Debout les damnés de la terre, debout les forçats de la faim. La raison donne dans son cratère, c'est l'éruption de la faim. Du passé faisons table rase, foule esclave, debout, debout. Le monde va changer de base, nous ne sommes rien, soyons tous. C'est la lutte finale, groupons-nous et demain. L'internationale sera le genre humain. C'est la lutte finale, groupons-nous et demain. Olá, amores, estamos de volta. Vamos prosseguir com as nossas conversas sobre a Era Vargas, ok? Nesse terceiro episódio, nós vamos falar sobre o governo constitucional de Vargas. Então, vamos ver as características básicas, principalmente a questão da polarização ideológica e a intentona comunista de 1935, que foi uma consequência dessa polarização, ok? Então, vamos lá? Então, não esqueça os nossos recadinhos de sempre. Vamos curtir, vamos comentar, vamos divulgar, compartilhar. E não esqueçam de ativar as notificações, ok? Vamos lá! Bem, amores, então estamos de volta para dar continuidade à nossa conversa sobre a Era Vargas. Essa segunda etapa da história republicana brasileira, caracterizada pelo domínio de Getúlio Vargas, de 1930 até 1945. Nos episódios anteriores, nós falamos sobre como Getúlio Vargas chegou ao poder, né, como foi a ascensão de Vargas a partir da Revolução de 1930, e falamos também sobre as primeiras medidas tomadas a partir do chamado governo provisório. Então, falamos na semana passada, no segundo episódio, sobre a Revolução Constitucionalista de 1932, em São Paulo, suas causas e suas consequências, e também falamos sobre a Constituição de 1934, a terceira Constituição da história do Brasil e a segunda do período republicano. Então, nós vimos as transformações que ela trouxe. Então, nesse terceiro episódio, nós vamos entrar na segunda fase da Era Vargas, que é a fase chamada de governo constitucional, que vai de 1934 até 1937. E nós vamos dividir também em dois episódios. Então, o terceiro episódio, que é o de hoje, e o quarto episódio na próxima semana. Então, nesse terceiro episódio, nós vamos falar especificamente sobre as características básicas desse governo constitucional de Vargas. Em especial, sobre a questão da bipolarização ideológica que aconteceu no Brasil, foi uma característica bem marcante desse período, e a sua consequência principal de toda essa polarização, que foi exatamente a intentona comunista de 1935, também conhecido como Levante Comunista de 1935. Então, nesse terceiro episódio, a gente vai enfocar essas características. É bom lembrar, né, que o governo constitucional de Vargas, como eu disse, foi o período de menor tempo que Vargas passou, assim, dentro desses 15 anos foi a fase de menor tempo, foi a fase constitucional, durou apenas 3 anos, de 34 até 37, e ela começou exatamente a partir do momento em que Vargas foi formalizado como presidente do Brasil. Então, a mesma Assembleia que ele fez a Constituição de 1934, essa mesma Assembleia, ela elegeu indiretamente, ou seja, formalizou, na verdade, na prática, foi uma formalização de Vargas no poder. Então, agora, Vargas era presidente formalizado, legalizado, oficializado do Brasil. Então, isso aí a partir de 34, com esse processo de formalização de Vargas na presidência. Então, se esperou, na época, se esperava que o Brasil estivesse entrando no processo de redemocratização, estivesse entrando na normalidade, como presidente eleito, mesmo que pelo voto indireto, né? E com uma nova Constituição, que foi a Constituição de 1934.
Então, entraria no chamado processo de redemocratização, ou seja, o Brasil estava voltando aos trilhos, voltando ao eixo, né? Depois de 4 anos que Vargas governou de forma provisória ou de forma interina, né? Quase como um ditador, sem Constituição, e mandando sozinho, sem Congresso, sem Constituição, tanto que provocou a Revolução de 1932, constitucionalista de 1932, que falamos no episódio anterior. Nesse período, no governo constitucional, uma das características mais marcantes dessa fase, que caracterizou de forma assim, muito intensa essa fase da era Vargas, foi a questão da bipolarização política e ideológica que aconteceu no Brasil nesse período. Por quê? Porque a partir do início da década de 30, né? Então, a partir mais ou menos de 1932, 1933, foram surgindo aqui no Brasil novos partidos políticos ou grupos políticos de tendências totalmente antagônicas. Então, partidos de tendências políticas antagônicas, contrárias, que, na verdade, nada mais era do que o reflexo que estava acontecendo no mundo naquela época, né? Porque exatamente nessa mesma fase, o mundo presenciou a ascensão, né, do comunismo no mundo, né, com a Revolução Russa de 1917, com a formação da União Soviética na década de 1920, né, com o surgimento da União Soviética, e também com o surgimento dos regimes totalitários de extrema-direita. Então, o mundo também via essa polarização, né, os partidos de extrema-esquerda e os partidos de extrema-direita. Então, esses dois grupos antagônicos que estavam surgindo no mundo também estavam surgindo aqui no Brasil, grupos políticos com essas tendências totalmente antagônicas. Na verdade, é bom lembrar disso, deixar bem claro, que foi a primeira vez na história do Brasil que surgiram partidos políticos com características diametralmente opostas, totalmente antagônicas, totalmente opostas. Por quê? Porque até a Primeira República, isso lá desde o período, desde quando começaram a surgir os partidos políticos, os grupos políticos aqui no Brasil, isso vem da época da independência, né, que surgiram os primeiros grupos políticos, aí vem da regência, quando surgiram os primeiros partidos políticos, e durante o período do Império, que dominaram o Partido Liberal e o Partido Conservador, e mesmo a partir da Primeira República, com o domínio do Partido Republicano, constatava, né, a gente podia perceber claramente que não haviam diferenças ideológicas entre esses partidos políticos até a década de 1930. Então, era uma característica da vida política partidária do Brasil do período desde a regência até a Primeira República. É que os partidos políticos, eles não tinham diferenças ideológicas. Então, eles apenas disputavam o poder político, quem estava na situação, quem era governo e quem estava na oposição. Mas, assim, em termos de composição social, em termos de objetivos, em termos de interesses, esses partidos não tinham nenhuma diferença. Por exemplo, na época do Império, o Partido Liberal e o Partido Conservador eram chamados de farinha do mesmo saco, porque tanto faziam liberal quanto conservador, era a mesma coisa, os interesses eram os mesmos, as propostas eram basicamente as mesmas, não havia diferença ideológica, a classe social que compunha esses partidos era basicamente as mesmas, então não tinha muita diferença entre eles. A diferença era mais a questão de quem estava no poder e quem estava na oposição. Então, foi uma característica dos partidos políticos no Brasil até a Primeira República. Isso vai mudar a partir daqui, da era Vargas, a partir da década de 1930, porque vão surgir no Brasil partidos políticos de ideologias diferentes, de interesses, de ideias, de composição social diferente. Obviamente, como eu já disse, reflexo do contexto internacional da época. E aí, uma das características, além de surgirem esses novos partidos políticos, uma das características é exatamente o confronto violento entre esses grupos. Então, isso aí, durante de 1933, mais ou menos, até acirrado a partir do governo constitucional, 34 até 37, né, na verdade, até 35, né, com a fim da ditadura comunista,
1936, uma das características mais importantes que haviam aqui no Brasil, que havia aqui no Brasil, era a questão do confronto entre esses grupos. Mas confronto mesmo, eram grupos armados que se confrontavam, que se pegavam no meio da rua, principalmente nas ruas do Rio de Janeiro. E outra curiosidade em relação a isso é que a política de Vargas em relação a esses grupos políticos, esses novos grupos ideológicos que surgiram na política brasileira, a postura de Vargas ela era inicialmente bem ambígua, ou seja, ele não se posicionava. Ele subia, nesse período ele estava lá no pé, lá no umbuzeiro. Né? Quem assistiu ao vídeo, o primeiro vídeo, né, que a gente falou de Getúlio Vargas, está ligado no que eu estou falando, a questão do pé, a questão de subir no umbuzeiro. Então, Vargas, nesse período, estava em cima do umbuzeiro, ou seja, estava em cima do muro. Não se posicionava nem a favor de um, nem a favor de um. Pelo contrário, deixava aquela prática política de Vargas, né, que ele inaugurou a política brasileira, do deixa estar para ver como é que fica, né? Deixa ficar assim para ver como é que fica. Essa prática política de Vargas ele usou bastante durante esse período aí. Ou seja, em resumo, ele deixava a briga, o confronto, deixava a violência solta, e porque, obviamente, a gente vai entender mais para frente, ele tinha um objetivo com tudo isso, né? Então, o objetivo dele era exatamente conseguir o apoio da sociedade aos interesses dele, que era implantar uma ditadura aqui no Brasil. Mas isso é uma coisa que a gente vai falar mais para frente. Não vamos dar spoiler agora, não, ok? Esses grupos políticos que surgiram nesse período foram dois em especial. Totalmente, diametralmente, de ideologias diametralmente opostas. Foi o caso da Ação Integralista Brasileira, conhecida como AIB, e a ANL, Aliança Nacional Libertadora. A AIB, a Ação Integralista Brasileira, é a cópia tupiniquim do fascismo. Ou seja, foi um movimento político de ideologia fascista, totalmente de extrema-direita, ultranacionalista, conservador, tradicionalista, católico, totalmente inspirado no fascismo italiano de Mussolini. Então, ele era um grupo que se baseava, que se moldava, que imitava, era a imitação tupiniquim do fascismo de Mussolini lá na Itália. A origem desse movimento, esse grupo, ele surgiu exatamente após a Revolução Constitucional de 1932, né? O Plínio Salgado era paulista. Eles organizavam-se, esses grupos, em formato de milícias armadas, né, tal qual havia lá no fascismo na Itália, né, quem assistiu nossos vídeos aí sobre fascismo e nazismo também se está ligado nisso aí. Era aquele processo de milícias, de grupos armados que praticavam atos violentos, né, e que defendiam ideologia totalmente de extrema-direita. Essas milícias armadas tinham como líder, nesse grupo tinha como líder um professor chamado Plínio Salgado, que era esse rapazinho aí, que claramente era fã de Hitler, né? Isso estava no próprio visual dele, né? Nesse bigodinho aí, então ele era fã de Hitler. Plínio Salgado foi quem criou a Ação Integralista Brasileira. Esse grupo, esse grupo político, virou um partido político, ele tinha um lema: Deus, Pátria e Família. E esse lema, até hoje, infelizmente, até hoje, ele ainda é usado por muitas pessoas como lema de vários grupos, né? Até hoje a gente ainda vê falar isso aí, esse mesmo slogan, esse mesmo lema, Deus, Pátria e Família, teve presente também nos eventos do golpe militar de 64, né? Dos que apoiaram os militares no golpe de 64. Eles também adotaram um símbolo, copiaram o nazismo, fascismo em tudo. Eles também adotaram um símbolo, como o nazismo tinha a suástica, né? Então eles adotaram o sigma, que é esse símbolozinho do alfabeto grego, né? Que é uma letra grega chamada sigma,
Tinha também uma saudação, tal qual a saudação nazista, com a mão levantada para, né, para saudar o chefe. A saudação era o Anauê, que é uma saudação em tupi-guarani, né, que eles, como eram extrema-direita, tinha a questão do ultranacionalismo. Então, o ultranacionalismo aqui era exatamente os índios, quer dizer, era voltar ao povo natural da terra, que era o índio. Então, exaltação, né? Então, usaram uma saudação tupi-guarani, o Anauê, da mesma forma, lá com a mão levantada, assim, como a gente pode ver aí na foto, né? Só que ela era levemente voltada para trás. Então, não era aquele high hitter para frente, era levemente voltada para trás. Então, a saudação do Anauê. Também se vestiu todos iguais, assim como tinha as camisas negras de Mussolini, né, que fizeram a marcha sobre Roma lá na Itália. Os integralistas se vestiam todos de verde. Eram chamados camisas verdes, que, logicamente, a população, né, apelidou logo de os periquitos. Então, quando vinha o grupo lá dos camisas verdes, diziam, lá vem os periquitos. Então, era o apelido dos integralistas. Então, era uma imitação muito tosca, né, do fascismo de Mussolini. Então, eles tinham toda uma ideologia, obviamente, de total extrema-direita, e que causaram, assim, muitos confrontos violentos com outro grupo, dessa vez de esquerda, extrema esquerda, que é representado pela Aliança Nacional Libertadora. A Aliança Nacional Libertadora foi esse grupo político, né, que foi, apoiado pelo Partido Comunista Brasileiro, pelo PCB, que é um Partido Comunista Brasileiro. Ele existiu, foi criado no Brasil na década de 20, 1922, foi criado o Partido Comunista Brasileiro, que apoiou a formação desse grupo, chamado Aliança Nacional Libertadora, de ideologia totalmente comunista, influenciada pelo comunismo soviético de Stalin, na época que governava a União Soviética, era Stalin, que apoiou a formação da Aliança Nacional Libertadora, assim como apoiou a formação de vários grupos semelhantes na América Latina. Então, tinha aí a mãozinha, né? Tinha aí a mão da União Soviética na formação desses grupos, não só aqui no Brasil, como no restante da América Latina. Esse grupo da Aliança Nacional Libertadora, esse grupo político, ele reunia vários segmentos sociais, principalmente os tenentes, que participaram ativamente, né? Muitos deles tinham posicionamento de esquerda e participaram desse movimento, principalmente depois que se passaram a se decepcionar com Vargas, né? Então, eu quero lembrar aqui quero reforçar que Vargas chegou ao poder com o apoio dos tenentes, mas aos poucos, principalmente durante o período do governo provisório, ele foi alijando, foi afastando os tenentes da sua gestão. Então, isso fez com que acontecesse um descontentamento muito grande entre os militares que apoiaram inicialmente Vargas e agora estavam posicionados contra o governo dele. Os operários também, né, que a ideologia de esquerda, a influência das ideias de esquerda, ela já existia no Brasil desde o início do século XX, né, principalmente com a vinda de imigrantes aqui para o Brasil, anarquistas, socialistas, que trouxeram essas ideias aqui para cá, né, as ideias que estavam em moda na Europa naquele período, e intelectuais que tinham posicionamentos de esquerda. As características da Aliança Nacional Libertadora eram exatamente serem antifascistas, né, era totalmente contrário ao fascismo, então, portanto, era o inimigo número um da AIB, né, a NL e a AIB eram inimigos, total, né, viviam se confrontando, né, pegando de pau na rua. O integralismo, né, claro que é o nosso modelo fascista tupiniquim, né, nossa cópia tupiniquim do fascismo, que é o integralismo, e o imperialismo, principalmente apresentado pelo imperialismo dos Estados Unidos, norte-americano. Então, eram as bandeiras principais da Aliança Nacional Libertadora. Tinha também um lema muito parecido, né, que nada se cria, tudo se copia, muito parecido com o lema lá de Lênin, né, lá das teses de abril, era o pão, terra e liberdade. Era o lema da Aliança Nacional Libertadora. O líder dessa Aliança Nacional Libertadora foi exatamente o ex-tenente Luiz Carlos Prestes.
E é exatamente sobre essa figura, sobre Luiz Carlos Prestes, que obviamente a gente tem que, para entender a intentona comunista, da qual ele foi o líder desse processo, a gente tem que tentar entender um pouco da figura, quem foi essa figura política extremamente influente no Brasil durante o século XX. Né? Então, ela atravessou o século XX, ela já vai morrer em 1990, então ele esteve presente na vida política brasileira desse período, na verdade, desde a década de 20, 1920, até quase o final do século XX. Então, foi uma das figuras políticas mais importantes, mais influentes da história do Brasil contemporâneo. Então, Luiz Carlos Prestes, ele nasceu em Porto Alegre, no Rio Grande do Sul, em 1898. Era filho de um pai militar, Antônio Pereira Prestes, que ele perdeu esse pai quando ainda era muito novo. O pai dele participou, teve um papel de destaque na proclamação da República, lá no Rio Grande do Sul, né? Quer dizer, apoiando esse movimento lá no estado do Rio Grande do Sul. E a mãe dele, que vai ser uma das mulheres assim, mais, vamos dizer assim, mais destacadas dentro da política nacional, desse período aí, até a sua morte, na década de 1940, que foi Maria Leocádia Felizardo Prestes. Os biógrafos de Luiz Carlos Prestes, eles dizem que ele cresceu cercado por mulheres fortes. A mãe dele, né, que ficou viúva cedo, ela educou as filhas, tinha várias irmãs, ela educou as filhas, né, e os filhos também, mas as filhas, que eram uma exceção naquela época, então as irmãs dele tinham estudo, eram intelectuais, eram estudadas, né, então, e eram, como se colocou na época, os biólogos colocaram, eram uma família de mulheres fortes, e ele teria exatamente crescido no meio dessa fortaleza feminina, representada principalmente pela sua mãe, que vai ter um papel importante na vida de Prestes, que a gente vai já falar sobre isso. Prestes, ele se formou em engenharia militar, ele entrou como cadete, né, na Academia Militar de Realengo, e se formou em 1920 como engenheiro militar, com ótimas notas. Ele foi um dos mais destacados, né? Então, ele, se eu não me engano, o Médici, que foi presidente da República aqui no Brasil na época da regime militar, Emílio Garrastazu Médici, e o João Batista Figueiredo, foram os três que se destacaram, tiveram as melhores notas dessa Academia Militar de Realengo. Depois, quando ele se tornou comunista, a Academia Militar tirou lá a foto dele, que estava lá em destaque. Então, ele ingressou no Exército, se transformou, se formou como engenheiro militar, ingressou, passou a participar do Exército, e aí, dentro do Exército, ele passou a participar dos movimentos tenentistas. Isso aí foi exatamente na década de 20. Em 1922, ele estava presente no início do movimento tenentista, com a revolta do Forte Copacabana. A gente já falou sobre esse episódio, nós já conversamos sobre esse episódio lá na nossa série sobre a República Velha. Então, quem já assistiu está ligado nisso. E aí, a revolta do Forte, depois da revolta do Forte Copacabana, ele foi transferido para o Rio Grande do Sul, passou um tempo lá, praticamente isolado lá, exilado, como uma punição. Depois, lá do Rio Grande do Sul, ele começa um movimento que ficou conhecido como a Coluna Prestes. Essa Coluna Prestes, ela foi um movimento que tinha por objetivo oficial conscientizar, né, fazer uma marcha de tenentes pelo interior do Brasil para conscientizar a questão da contra a República Velha, né, para colocar o povo a par do que estava acontecendo e conscientizar contra a corrupção, contra a questão das oligarquias, contra o governo das oligarquias. Essa marcha, ela começou no final de 1925 e vai até 1927, e percorre cerca de 25 mil quilômetros dentro do Brasil, nos sertões brasileiros, passando por 13 estados brasileiros, até terminar a sua jornada, ser derrotada, dispersa, já em território boliviano. Por conta desse episódio, né, chamada Coluna Prestes, esse episódio, ele foi, vamos dizer assim, romantizado, né, ele foi transformado assim, numa espécie de epopeia heróica, né? Foi essa notícia da Coluna Prestes, desses soldados
percorrendo o Brasil, interior do Brasil, para conscientizar a população contra a República Oligárquica, saiu do Brasil essa notícia, chegou a várias partes do mundo, em muitos países, chegou até a União Soviética, e em muitos países se comentava sobre esse episódio, né, essa marcha liderada por Luiz Carlos Prestes. Tanto que ele se transformou em um mito, né, conhecido fora do Brasil, inclusive, e foi chamado, apelidado de o Cavaleiro da Esperança. Né? Na verdade, essa marcha não teve muito resultado. Né? A gente foi analisar, a gente falou muito sobre ela lá no, na nossa série sobre a República Velha. Com o fim da coluna Prestes, Luiz Carlos Prestes acaba se exilando, né? Então ele foge do Brasil, ele se exila, primeiro ele vai para a Argentina, depois da Argentina ele vai para o Uruguai, e em 1930 ele é convidado a ir para a União Soviética. Então ele já estava aproximado com as ideias socialistas, as ideias comunistas, e aí ele é convidado a ir morar na União Soviética, passar um tempo lá. Lá ele foi acolhido, vamos dizer assim, pelo Partido Comunista da União Soviética e passou a adotar as ideias do comunismo soviético. Então, ele foi, digamos assim, totalmente doutrinado pelas ideias do comunismo soviético. Então, lá na União Soviética, ele inicia um projeto de trazer o comunismo aqui para o Brasil, né, de fazer uma revolta comunista aqui no Brasil, e isso com o apoio, obviamente, da União Soviética, do Partido Comunista Soviético, e aí faz toda uma articulação. Lá ele conhece uma militante comunista alemã, judia, chamada Olga Benário. Então, Olga Benário, ele e Olga se juntam nesse projeto. Inicialmente, eles eram apenas companheiros, né, de partido. Junto conseguem fazer documentos falsos, onde eles são um casal nesses documentos falsos, né, adota o nome do pai, Antônio, e Olga passa a se chamar Maria. E aí eles, com passaportes falsos fornecidos pela União Soviética, conhecido pelo Partido Comunista, né, eles vão primeiramente para os Estados Unidos, depois eles vêm para o Brasil de navio, vários meses de viagem, eles vêm para o Brasil em 1934. Ele e Olga Benário. Né? A gente vai falar um pouquinho mais para frente sobre Olga, né, que teve um papel muito importante na vida de Prestes. Só adiantando um pouco, nessa viagem, que era apenas uma viagem apenas um negócio, vamos dizer assim, um projeto que os dois estavam participando, né? Fazia parte, né, do Partido Comunista. Então, eles estavam só profissionalmente, mas a convivência acabou levando para um lado pessoal e eles acabam se apaixonando, né? E Olga se torna a primeira mulher de Prestes. Mas isso a gente vai falar um pouco mais sobre isso, que vai ter consequências. Quando ele chega ao Brasil, ele assume o comando da ANL como presidente de honra, com apoio, entre aspas, do PCB. Na verdade, o Partido Comunista Brasileiro foi praticamente obrigado a apoiar Prestes, né? Foi obrigado por quê? Pelo Partido Comunista da União Soviética. Lembrando que o Partido Comunista da União Soviética, a gente falou isso lá naqueles episódios da Revolução Russa, né? Então, lá na Revolução Russa, quem assistiu o nosso episódio da Revolução Russa está ligado nisso. O Partido Comunista da União Soviética passou a coordenar todos os partidos comunistas do mundo todo. E aí, a orientar, a coordenar esses partidos comunistas. E aqui no Brasil não era diferente. Por isso que o Partido Comunista, o Partido Comunista Brasileiro, foi obrigado a engolir Prestes, né? Lembrando que Prestes era ex-tenente, né? Na verdade, ele continuava com a patente de tenente, ele era considerado desertor do Exército Brasileiro. Muita gente do Partido Comunista não gostava de Prestes, mas teve que engolir e apoiá-lo nesse projeto por conta da imposição do Partido Comunista da União Soviética. Em 1935, Prestes vai liderar o movimento da Intentona Comunista. Esse movimento da Intentona Comunista, a gente vai já falar sobre ele, tinha por objetivo derrubar o governo de Vargas, implantar o regime comunista aqui no Brasil, fazia parte desse projeto maior que a União Soviética tinha em relação à América Latina. Esse movimento foi derrotado, durou apenas poucos dias, acabou sendo derrotado.
Preste, juntamente com a mulher dele, a Olga Benário, que eles já tinham se casado, a Olga Benário, eles acabam sendo presos. Prestes passou 9 anos preso, né, quase 10 anos, mas, não chegou a 10, mas passou 9 anos preso. E aí, nesse período, se desenrola grande parte da história de Prestes em relação, principalmente, à Olga Benário. Prestes se casou 2 vezes, né, e teve, ao todo, 8 filhos. Com Olga Benário, né, ele teve uma filha. Olga Benário, ele casou em 1934, né, até 42, ela morreu em 1942. Ele teve uma filha, a Anita Leocádia Prestes. A Anita Leocádia ainda hoje é viva, ela é professora de História da USP, é uma das pessoas mais conceituadas, especialista, obviamente, na história de Luiz Carlos Prestes, né, de todos os eventos da arquitetura comunista e tudo mais. Ela é uma expert nisso, né, toda a vida dela de estudos é em cima disso, óbvio, a história da vida dela, da mãe dela, do pai dela. E ela é uma das pessoas intelectuais mais importantes dentro desse aspecto da vida do Brasil contemporâneo. A gente vai já falar um pouquinho mais sobre ela. Depois da morte de Olga Benário, em 42, ele ainda estava preso, ele só é liberto em 1945. Em 1950, ele conhece Maria do Carmo Prestes, né, que vai se tornar a segunda esposa dele. E com ela, ele teve mais 7 filhos. Né? Então, Prestes era bem favorável à família grande. Então, ele teve aí mais 7 filhos com a segunda esposa, que ainda é viva, né? Dona Maria do Carmo Prestes. Depois da sua libertação em 1945, né? No final da Era Vargas, ele volta a atuar politicamente. Ele voltou a militar dentro do Partido Comunista durante toda a história do Brasil, de 45, né? A partir do ano de 45, foi o ano da sua libertação, até praticamente o fim da vida, ele continuou atuando politicamente. Entre idas e vindas, exílios, e foi exilado durante o período da ditadura militar, voltou em 1979 para o Brasil, né? Então, foi colocado, perdeu o mandato, foi colocado na clandestinidade, ou seja, todo ele viveu todos os episódios da história do Brasil em termos políticos, a história política do Brasil, desde a sua libertação em 1945 até a sua morte em 1990. Tornou-se o comunista mais relevante da história do Brasil, né? Até relevante, mas é relevante da história do Brasil, e uma das personalidades políticas mais influentes do país no século XX. Com certeza, o século XX, em termos políticos, quem estuda a vida política brasileira do século XX não pode deixar de falar de Luiz Carlos Prestes, porque foi uma das figuras mais marcantes na vida política brasileira do século passado. Ele morreu no Rio com 92 anos em 1990, morreu lá no Rio de Janeiro, né? Ele tinha 92 anos. Então, por que a gente falou um pouquinho da história de Luiz Carlos Prestes? Porque exatamente ele foi líder, liderou o movimento conhecido como a Intentona Comunista de 1935. Intentona é um termo depreciativo, é bom deixar bem claro. Esse termo ele foi dado pelos militares. A Intentona é um nome que se dá a um movimento translocado, um movimento assim, feito de forma desorganizada, um intento, né? Então, um movimento foi feito de forma sem planejamento, foi uma forma bem, bem depreciativa. Para os comunistas, né, a Intentona Comunista, eles chamam de um levante comunista de 1935, que foi o que aconteceu aqui no Brasil nesse ano. Então, esse movimento, né, que é da Intentona Comunista, que é mais conhecido, vamos falar assim, esse movimento ele teve algumas causas bem determinantes. Uma delas foi exatamente a situação política do Brasil nesse período. Então, os constantes conflitos entre a IB e a ANL. Então, vira e mexe, estavam se pegando na rua, os grupos da IB contra a ANL. Então, isso aí fazia com que a sociedade passasse a temer na questão da segurança, né?
passava insegurança à sociedade, esses constantes conflitos, aliados, obviamente, às fake news, que era uma coisa que eu torno a dizer, já falei isso em episódios anteriores. Quem vem assistindo nossos vídeos já ouviu falar isso várias vezes. Fake news não é um problema de agora. Fake news agora está muito mais disseminado por conta da questão da tecnologia, das redes sociais e tudo mais. Mas havia, sempre houve fake news no mundo todo e aqui no Brasil não foi diferente, principalmente em relação a esse período. Então, havia muitas notícias falsas para atemorizar a sociedade, principalmente contra os comunistas, né? Contra a ANL, contra os comunistas. Esse movimento da Intentona Comunista, ele foi um projeto que foi elaborado com o apoio do Partido Comunista Soviético, mas que foi financiado por um grupo que atuava principalmente em Montevideo, no Uruguai, que era conhecido como Secretariado Latino-Americano. Que, na verdade, esse Secretariado Latino-Americano era uma espécie de braço do Partido Comunista Soviético para a América Latina. Então, o objetivo do Partido Comunista era disseminar, financiar, incentivar as ações dentro da América Latina. Então, esse Secretariado Latino-Americano, que tinha sede lá no Uruguai, era apoiado pela União Soviética, foi quem deu o apoio financeiro para Prestes iniciar esse movimento, esse projeto para implantar o comunismo aqui no Brasil. Então, o pontapé inicial, a que a gente chama causa imediata, ela veio exatamente a partir de novembro de 1935, quando Prestes divulgou na imprensa, né, fez um manifesto contra o governo de Vargas, exigindo todo o poder à ANL, né, e a derrubada do governo Vargas. Ou seja, naquelas palavras de ordem, né, que aconteceu lá na Revolução Russa, lembra? Todo o poder aos soviéticos, aquela coisa, todo o poder à ANL. E no Brasil se copiou muita coisa, né? Então se copia muita coisa. Então era todo o poder à ANL e a derrubada do governo de Vargas. Então, após a divulgação desse manifesto, Vargas reagiu prontamente, rapidamente, porque ele já vinha observando tudo que estava acontecendo. Ele estava deixando se pegar lá, tá, para aumentar exatamente o sentimento de insegurança do povo em relação a esses dois partidos, para exatamente agir no momento certo, como uma espécie de salvador da pátria, para agir no momento certo, né, e matar dois coelhos, ou seja, aniquilar os grupos, né, tirar os grupos de cena e passar a ter o apoio da população para concentrar mais poder nas suas mãos. Esse era o objetivo principal de Vargas e é o que ele vai acabar fazendo. Então, ele reage prontamente, fecha a sede da ANL, então a sede da ANL foi fechada pelo governo, a Aliança Nacional Libertadora foi enquadrada na Lei de Segurança Nacional, então essa Lei de Segurança Nacional que se fala tanto hoje, que é exatamente a lei contra a segurança do país, então ela foi enquadrada dentro dessa lei, foi fechada a sede da ANL. E com isso teve início, desencadeou, né, acabou desencadeando o processo da Intentona Comunista de 1935. Essa Intentona Comunista, ela tinha alguns objetivos básicos, obviamente a derrubada do governo Vargas, esse foi o primeiro objetivo, né, objetivo para tirar a Vargas do poder, implantar o regime comunista no Brasil, né, então além daqueles objetivos de praxe, que eram das revoluções comunistas, que aconteceu, que teoricamente deveria ter acontecido lá na União Soviética, que acabou não acontecendo totalmente. Uma questão da abolição da dívida externa, então o fim da dívida externa, abolir a dívida externa, a reforma agrária, né, estabelecer a questão da reforma agrária e a formação de um governo de base popular. E está exatamente aí o X da questão do fracasso desse movimento, porque não teve base popular nenhuma. A gente vai ver que uma das causas para o fracasso é exatamente que o povo sequer ficou sabendo. O movimento estourou em novembro de 1935. Ninguém estava sabendo, não soube, só soube depois com a prisão de Prestes e tudo mais. O movimento acabou também fugindo do controle,
Esse movimento, ele tinha por objetivo mobilizar os quartéis em todo o Brasil, não houve essa mobilização, só algumas cidades que tinham braços desse movimento, né? Que eles tinham espalhado em várias cidades do país, só três cidades se rebelaram, três capitais se rebelaram. Começou em Natal, no dia 23 de novembro. Na verdade, Natal acabou precipitando, porque a data mesmo não era aquela. Houve uma falha de comunicação e Natal acabou iniciando o movimento antes da hora, sem a ordem de Prestes, que Prestes ficou de dar a ordem para começar, para ser uma ação coordenada em todas as capitais brasileiras. Isso não aconteceu. Natal acabou se precipitando. Recife, no dia seguinte, né, com as notícias chegadas de Natal, Recife também se rebelou. E o Rio de Janeiro, que é onde estava Luiz Carlos Prestes, só dia 27, três dias depois de Recife, é que começou o movimento. Agora, vamos entender uma coisa. Esse movimento que tinha por objetivo tomar o poder nas principais capitais do país, né, derrubar Vargas e tomar o poder nas capitais do país, não deu resultado. Na verdade, ele acabou se tornando apenas... em Recife, no Rio de Janeiro, principalmente, apenas levantes, revoltas de alguns quartéis. Então, não houve engajamento da população, ninguém estava nem sabendo o que estava acontecendo. Alguns quartéis se rebelaram, algumas pessoas, alguns militares dentro dos quartéis se rebelaram. E o único local onde o movimento chegou a tomar o poder, por pouco mais de três dias, foi lá na cidade de Natal. Então, Natal foi onde teve o maior, assim, onde o movimento foi mais, digamos assim, mais efetivo, onde ele chegou a tomar o poder. Então, conta-se que o governador, na época, Rafael Fernandes era o governador, estava numa sessão no teatro, Alberto Maranhão, e aí estourou o movimento, numa noite do dia 23, e ele fugiu pelos fundos do teatro. Né? Então, o governo ficou acéfalo, ficou sem governante, e aí os revoltosos chegaram a tomar o poder. Então, ficaram lá por cerca de três dias, a única medida que foi tomada foi exatamente a publicação de um jornal, chamado A Liberdade, foi o único jornal que teve uma edição só, comunicando a tomada do poder, né, pelos comunistas lá na cidade de Natal. Houve uma resistência no quartel da Polícia Militar, que é esse da foto aí. Esse quartel, que era o quartel da Polícia Militar, reagiu, né, aos revoltosos, teve uma batalha, e a fachada ficou praticamente destruída. Esse prédio ainda existe, se tornou a casa de estudante, onde hospedava os estudantes, né, secundaristas, né, que vinham do interior, ficando exatamente no centro da cidade. Então, Natal foi o único realmente que teve, vamos dizer assim, algum sucesso. Recife foi rapidamente debelado o movimento, e no Rio de Janeiro chegou a incendiar alguns quartéis, tudo, mas no final de tudo, acabou se transformando só em levantes militares. Ao todo, tivemos pouco mais de 100 mortos, né? Então, esse número é muito discutido, até hoje ninguém sabe direito quantos mortos aconteceram na intentona comunista. Lá na Urca, na Praia da Urca, onde teve o confronto, né? Tem lá o monumento, né? aos soldados que foram mortos pelo levante comunista de 35, mas o movimento acabou sendo derrotado no dia mesmo, 27 de novembro de 1935. A gente pode apontar aí seis causas principais para o fracasso desse movimento. Uma das causas, as falhas na organização e na mobilização do movimento. Então, não houve mobilização popular, como eu disse, não, a falta de apoio popular, ninguém sequer ficou sabendo. Aliás, é bem uma característica da história do Brasil, o povo só fica, é o último a saber, né? Ou seja, quando o negócio, às vezes, está acontecendo na época de Tiradentes, em Confidência Mineira, que muita gente só veio saber depois que Tiradentes foi preso, isso aconteceu na Independência, isso aconteceu no golpe da Militar da República, que o povo foi dormir monarquista com o republicano, ou seja, uma das grandes falhas apontadas nesse movimento de 35 foi exatamente a falta de mobilização do povo. Não teve apoio popular de forma nenhuma. Não teve organização do movimento. A baixa adesão dos militares. Muitos,
muito se o Prestes, por ser tenente, ex-tenente, ele achava que poderia mobilizar todos os quartéis. Ele se superestimou, né? Então ele acabou não tendo essa baixa adesão. As divisões internas dentro do próprio movimento, como eu disse anteriormente, o Partido Comunista Brasileiro, muita gente não apoiava Prestes. Então, muita gente dentro do próprio PCB, o próprio Partido Comunista, era contra Prestes. Então, havia muita divergência interna dentro desse movimento. A questão da falha de comunicação e a precipitação do início do movimento no Nordeste, né, que o movimento tava, ainda não tinha data marcada e Natal estourou o movimento, aí precipitou tudo. Depois de Natal, Recife precipitou, quer dizer, houve uma precipitação no início do movimento e, obviamente, a rápida reação do governo Vargas, que com certeza já vinha monitorando todo esse projeto aí, já vinha monitorando, já vinha a polícia política de Vargas, né, o Filinto Miller, que era o grande comandante dessa polícia política, já vinha monitorando aí todo esse movimento da ANL. E aí, com esse... O movimento durou apenas alguns dias, né? Do dia 23 de novembro até o dia 27, apenas menos de 5 dias, uma semana. O movimento acabou sendo derrotado e, a partir daí, começou uma série de... uma violenta perseguição e repressão promovida pelo governo Vargas, principalmente em relação aos comunistas. Então, houve muitas prisões, ocorreu muita tortura, o próprio Prestes foi preso, né? Então, ele foi preso, a mulher dele, a Olga Benário, também foi presa. Então, houve todas as pessoas que participaram, né, lá da sede da ANL, né, que eram os líderes do movimento, todos foram presos, muitos foram torturados, alguns foram mortos. E a perseguição, principalmente aos comunistas, desencadeou de forma extremamente violenta, liderada pelo Filinto Miller, que é um personagem que nós vamos falar muito sobre ele no nosso próximo, nos próximos episódios, né, que é o chefe da polícia política de Vargas. Com toda essa situação, Vargas se aproveita para colocar em prática o seu projeto de poder, o seu projeto político de poder, que era aumentar o poder nas suas mãos, e aí ele decreta o estado de sítio. Estado de sítio é uma instituição constitucional que existe na Constituição, né, que permite ao presidente declarar estado de sítio quando existe um problema de segurança nacional. E aí, no estado de sítio, há amplos poderes ao presidente, né, e aí, muitas vezes, isso aí é uma forma, né, é um caminho para a implantação de ditadura. Isso aconteceu muito na história do Brasil. Obviamente que a intentona comunista deu a Vargas o que ele esperava, o que ele queria, por isso que ele deixou correr solto, porque ele queria um pretexto, uma desculpa para implantar um regime ditatorial, né? Então, as eleições estavam se aproximando, as eleições iam ser no, em 1938, ia ter as eleições, e aí ele não tinha nenhuma, em 37 eleições, ele não tinha nenhuma intenção de sair do poder. Então, acabou que essa intentona comunista deu de bandeja a Vargas a desculpa, o pretexto que ele queria para implantar o seu regime ditatorial, que ficou conhecido como o Estado Novo. E aí, para a gente fechar esse episódio, eu vou falar um pouquinho sobre Olga Benário, né? Então, a Olga Benário, ela ficou muito famosa aqui no Brasil, vamos dizer assim, né? A partir do filme de 2004, o filme de Jaimon Jardim, Olga, que se tornou um dos filmes brasileiros mais vistos da história e que retrata exatamente a história dessa personagem, a história dessa mulher, né? Que se tornou a primeira mulher de Luiz Carlos Prestes. Esse filme, Olga, é baseado num livro que virou um best-seller, né? Um livro de Fernando Moraes, que foi escrito em 1985, que era exatamente uma biografia de Olga Benário, e aí se tornou famoso em 2004 com a publicação desse filme, né? Ou seja, com o lançamento desse filme. Mas quem foi Olga Benário? Então, vamos fazer um breve resumo aqui da sua história. Então, Olga era alemã, judia, e que se tornou comunista. Então, ela veio para participar, né,
da política soviética, e ela foi colocada pelo Partido Comunista Soviético para ser a companheira de Luiz Carlos Prestes para trazer o comunismo, para implantar o comunismo no Brasil. Então, ela participou desse projeto. Como eu disse anteriormente, esse envolvimento, né, se tornou um envolvimento pessoal, ela se apaixonou por Luiz Carlos Prestes, então eles se tornaram, elas ficavam se casando com ele, então eles se tornaram, foi o primeiro, a primeira mulher de Prestes. Ela participou ativamente, ela tinha uma participação, vamos dizer assim, ela tinha uma participação efetiva, né, não só em termos políticos, mas também em termos de militância, né, inclusive de pegar em armas, de lutar e tudo mais. E aí Olga, ela acaba sendo presa, né, juntamente com Prestes. Então ela acaba sendo presa. Então Prestes passou 9 anos incomunicável. Então na prisão ele não podia ter contato com ninguém da família. Inclusive ele só veio saber da morte de Olga muito tempo depois, né? Então ela morreu em 42, ele só veio saber em 45, que ela tinha morrido 3 anos depois. Mas o destino de Olga foi muito pior do que o destino de Prestes. Por quê? Porque Olga, ela estava ilegal no Brasil, né? Então ela tinha entrado no Brasil com documentos falsos, assim como Prestes, mas ela era alemã e ela era judia e comunista. Então ela tinha, o fato dela ser judia e comunista era duas, vamos dizer assim, sentença de morte para ela se ela voltasse para a Alemanha, para ela fosse entregue à Alemanha nazista. Então lembrando que nessa época, em 35, né? Então, quem governava a Alemanha era Hitler, e Hitler tinha essa questão da perseguição aos judeus e tudo mais. Então, o que, é que aconteceu? O governo de Vargas, Clinton Miller, e o governo de Vargas, né, do Estado Novo, acabou transferindo, em 1936, entregando Olga para os alemães, ou seja, deportando para a Alemanha. Detalhe, ela estava grávida. Então, quando ela foi presa, ela estava grávida, ela ficou, foi entregue para os nazistas, né, para voltar para a Alemanha, foi levada para um cargueiro, um navio nazista. Ela estava no 7º mês de gravidez, foi considerado assim um dos atos mais cruéis do governo de Vargas nesse período, né, porque ela foi entregue, obviamente ela foi entregue para ser morta, porque ela era... ela era judia e ela era comunista, os dois inimigos declarados do governo de Hitler. Então, ela foi para a Alemanha, foi levada para a Alemanha, para um campo de concentração, né, lá próximo a Berlim, e aí ela teve a filha dela, né, a Anita Leocádia Prestes, que nasceu nesse campo de concentração. Então, ela ficou com a menina. Nesse meio tempo, Prestes preso, ela presa, a mãe de Prestes, lembra que eu disse que eu ia falar muito da dona Leocádia Prestes? A mãe de Prestes fez uma, juntamente com a irmã de Prestes, fizeram uma campanha internacional para libertação de Luiz Carlos Prestes, de Olga e da criança. Então, foi feita uma pressão internacional, ela foi para todos os jornais, foi para vários países do mundo, foi para os Estados Unidos, foi para o México, foi para a Europa, foi para vários países do mundo, exigindo a guarda da criança, exigindo que entregassem a criança, né? Então, que ela conseguiu informações que a menina estava, que ela tinha nascido lá no campo de concentração. E aí, depois de muita pressão, o governo alemão acabou cedendo e entregou a criança, que na época tinha menos de 1 ano, 11 meses, entregou a criança para a avó, né, para a Anita Leocádia, e para a tia, a irmã de Prestes, Lívia, que acabou criando a menina, foi quem criou a Anita. Né? Então, pouco tempo depois que a criança é entregue para a avó, um tempo depois, a Olga ela foi executada na câmara de gás desse campo de concentração. Então, ela morreu executada como muitos outros judeus, né, e comunistas executados na câmara de gás dos campos de concentração. Como eu disse, a Anita, a filha deles, né, a Anita Leocádia Prestes, foi criada pela avó, né, ela tem o nome da avó, inclusive, e pela tia. Só veio conhecer o pai quando ela tinha 9 anos, porque o pai passou 9 anos preso. Foi quando ela veio do México para conhecer o pai, quer dizer, o Prestes só conheceu a filha quando ela tinha 9 anos já. E aí ela se tornou,
Depois ela se tornou, ela é filósofa, é historiadora e se tornou uma das grandes especialistas, né, nessa fase da história do Brasil, obviamente. Então, a professora Anita Prestes, ela é considerada uma sumidade, uma autoridade nesse assunto em relação à Era Vargas, à história do pai dela, de Luiz Carlos Prestes, e a história da mãe dela, né, e todos os episódios da Intentona Comunista de 35, né? Então, tem até no YouTube, quem quiser assistir, uma dica, tem aí um depoimento, né, da Anita Prestes, da Anita Leocádia Prestes, falando exatamente sobre a história dos pais dela, né? Sobre a história de Prestes e de Olga Benário. Né? E fica a dica do filme que vale super a pena ver. É triste, mas vale super a pena ver, né, por conta do contexto histórico, ok? Então fica a dica aí do filme Olga, que está disponível, tem muito no YouTube, tem muitos locais disponíveis, ok? Então a gente termina aqui esse episódio. No próximo episódio, nós vamos falar sobre a implantação. E aí, amores, gostaram da nossa conversa de hoje? Entenderam a Intentona Comunista de 1935? Gostaram de ouvir as histórias sobre Luiz Carlos Prestes e Olga Benário? Eu espero que sim, ok? Então, no próximo episódio, na próxima semana, nós vamos continuar a nossa conversa sobre a Era Vargas e vamos falar sobre o Estado Novo, a implantação do Estado Novo, período ditatorial de Vargas, ok? Então, aguardo vocês na próxima semana. Beijos! Debout les damnés de la terre, debout les forçats de la faim. La raison tonne dans son cratère, c'est l'éruption de...